Bom dia, Mr. Manel, tudo bem? Este negócio está a correr bem? Epá, vai correndo. Tem pouco pessoal, mas está bom, não há dias pior. Está a correr bem até hoje. Está aqui falta de imigrantes, não é? Está, nota-se então a falta dos imigrantes. Não é aquele movimento que me acontece no verão. Nota-se então a falta dos nossos imigrantes. Em tudo. É que isto é as nossas abelhinhas de verão. Deixam o voo aqui. Exatamente. Está muito, é muito bom eles voltarem, mesmo para matarem as saudades e para a economia da ilha, movimenta muito quando eles estão cá. É totalmente diferente. Isso é totalmente diferente. Está bom. O Sr. Paulo quer mandar algum alô para alguém? Quero mandar abraços para eles e cumprimentos para todos os imigrantes, e quando eles quiserem voltar e puderem, temos sempre à espera deles. As portas estão abertas. Está sempre aberta à espera deles. Sim, senhor. Muito obrigado, Sr. Paulo. Obrigado eu e bom dia. Olá, bom dia, Sr. Mestre. Bom dia. Vinhas de fazer uma visita, estão aqui à praça. Já. Compraram as coisinhas frescas. Vemos as coisinhas aí, vemos o meu pessoal. Sim, e é um pedacinho que se passa, não é? Se passa, é. E está bom. Achas que tem aqui algumas coisas mais em conta? Eu acho que aqui está mais ou menos perigoso. As coisas mais frescas, não é? Ah, tem visto, está mais ou menos bom. Queres mandar algum alô aí? Um alô lá para a minha família, para os meus amigos. E a gente, para a semana, a gente vai se ver. Okay. Olha, então, uma boa viagem. Obrigado, Manel. E para o ano. Obrigado por tudo. Para cá, outra vez. E obrigado por tudo fazer para a gente, Manel, ok? Ok, obrigado. Vamos parar, ok? Obrigado, Manel. Ô Mané, já compraste cavalo hoje? Já compraste algum burro hoje? Não vai a pé para casa. Vais a pé para casa. Eu quero umas peças para fazer uma. O burro está mal. Se calhar só para a banda, já. O burro está mal, vais a pé. É um mau criador. Olha, bom dia. Bom dia. Como é que está a correr o negócio? Epá, o negócio, a melhor coisa do negócio é a saúde. É a saúde. É a saúde. Toda a gente me está a ver, realmente, o negócio é a saúde. É a saúde. E toda a gente, andamos aqui na ganância uns com os outros. Não, não vale a pena. Não vale a pena, porque isto toda a gente vai parar ao mesmo sítio. Isto tem lugar para todos. Tem lugar para vale todos, vale a pena estar com... Eu já andava nisto há muitos anos. Sim. Eu, aliás, dos Açores, toda a gente me conhece. E fui o primeiro a fazer essas coisas todas. Mas, o que é que acontece? Estou novamente para ajudar o meu filho. E qualidade é por isso é aqui. Muita gente anda a enganar as pessoas, não sei porquê. Que a gente engana as pessoas, estamos a enganar nós próprios. Nós próprios. É, exatamente. Já agora, qual é o seu canal? É Manuel Lange. Manuel Lange. Pronto, obrigado pelo cartão. Ah, você é do Império de... das Quatro Ribeiras, não é? Isso, sim, senhor. Isto vai. As pessoas vão ver aonde? Ao YouTube. No YouTube. Os canais. Pronto, olha para a gente, para todos aqui, para os açorianos na generalidade. Para as suas famílias. Sim, sim, e todos para todos os imigrantes que estão por aí. Eu fui sempre uma pessoa que me conhecem e não preciso de cartões para dar às pessoas para realmente me conhecer. Pronto, estou aqui todos os domingos aqui na Praça do Gado. Muito obrigado, bem-aja para todos e saúde para todos. E pensem que somos todos irmãos uns dos outros. E mais união. É, falta união, falta paz. Eu estou a ver nessa malta jovem, já não há assim aquela
amabilidade, todos dizem que é amigos, mas não são amigos, são colegas. Não levem a mal a dizer isto, mas essas guerras, isso tudo devia acabar, porque ninguém é mais que ninguém nesse mundo. Ninguém é mais que ninguém. Não levem a mal a dizer isto. Podia fazer propaganda das minhas coisas, mas... As suas coisas não precisa fazer propaganda? Não, pode fazer, porque muita gente vai lá para baixo, quando vem aqui, são induzidas em erro, vão à procura da aparência, não têm aparência, têm as minhas coisas sempre como são, mas ficam abismados com o preço que eu pratico. Exatamente. Porque eu não acho que a gente não deve levar a mais, devemos levar aquilo com o preço justo. Muito obrigado, okay, tudo bom para ti. Obrigado, Luís. Tchau. Vai, Martinho. O que é que tu podes, rapaz? Olha este garoto aqui, olha. Isso é coisa boa. Isso é coisa boa. Não, mas eu vou contar uma cortina, eu vou contar uma. A gente sabe qual. Olha, mas eu vou contar uma. Tá bom? Como é que está? Bom dia! Bom dia, bom dia, bom dia! Chega-te mais para trás com essa cama! Como é que está? Saúde? A saúde está mais ou menos. Mais ou menos? Não é... Não é como é que é? Mas está bom, mas está bom! Tem que se aproveitar o que resta mais tempo. O negócio está a correr bem? Está sempre a correr bem. Sempre a correr bem, isto é que é um homem. Então, se vender, está vendido. Exatamente! Se vender, está vendido! Mandar algum alô aí para a sua família? É, a minha família está tudo ok, está tudo uma boa, para lá, ainda mas eu estou bem cá. É. É só. Mas começo a dizer que eu soube, não vale a pena, porque eu estou lá. Aquele que não conhece, não precisa conhecer. Ok. Obrigado. Adeus. Deus, estás bem acompanhado, hã? Não estou. Estou aqui que tem o André, que eu sou o Deus Comando. E este, é só para os seus filhos, e ele é só um FC. É só um FC. E, mas isso é um bom sinal. É. Temos todos os espaços que estão a ser. Exatamente. Temos saúde e os outros. Podem ir para fora para a esquina de outro. Eu não ouço muito bom. Ok. Meu amigo, vem para falar. Não vem para falar nada. Número 1. Olha, António, hoje tens um colega aí. É, meu amigo já há muitos anos. Já há muitos anos. Já há muitos anos. É um bom amigo, vai ser para um dia 15. E ele nasceu nas lados. E vem aqui por todos os anos para as peças das lados. Estás a ver? Estás bom. Este é um bom amigo que está aqui. Ele não é muito amigo de falar, é a pessoa mais metida consigo, mas eu falo por ele, sabe? Sim. Agora eu te mando um abraço para os imigrantes lá fora, na América do Canadá, no estrangeiro, e um abraço muito grande para os meus amigos e dois para os meus inimigos. Ok. Quero falar agora. Está feito, Manuel. E saúde para todos, ok? Isso é importante. Muito obrigado. Claro.